Alô, sejam todos muito bem-vindos nesse dia especial, dia de Natal, 25 de dezembro de 2020. Estamos aqui reunidos hoje com esse vídeo especial que nós vamos falar de um assunto pertinente ao dia de hoje, que é a prece. Então, você que está nesse momento chegando aqui ao canal Revelar e que ainda não se inscreveu, por gentileza, fique à vontade, faça a sua inscrição. Colabore conosco na divulgação, compartilhando esses vídeos na sua rede social. Comente, dê o seu like, seja membro, se for possível, do canal, para que a gente possa levar essa mensagem com muito mais amplitude. E eu quero aqui, nesse momento, convidar o Beto e o Matheus para que possam fazer parte desse corpo que vai falar hoje a respeito da prece. Beto, Matheus, sejam muito bem-vindos para esse bate-papo especial no dia de hoje, 25 de dezembro de 2020. Antes do Matheus, então, dar o seu boa tarde e para quem vier depois, né, o seu boa noite, boa madrugada, boa manhã, para quem nos ouvir no outro momento, quero pedir licença a ambos para a gente começar, então, com a prece número 6 do capítulo 28, Coletânea de Preces Espíritas, de O Evangelho segundo o Espiritismo, em que nós rogamos ao Senhor Deus Todo-Poderoso nos enviar os bons espíritos para nos assistirem. Afastar aqueles que possam nos induzir ao erro, nos dar a luz necessária para distinguirmos a verdade da impostura, afastai também os espíritos malfazejos, encarnados ou desencarnados, que poderiam tentar lançar a desunião entre nós e, com isso, nos desviar da caridade e do amor do próximo. Se alguns procurarem penetrar nesse recinto, fazei que não encontrem acesso em nossos corações. Bons espíritos, que vos dignais vir nos instruir, nos tornai dóceis aos vossos conselhos, nos afaste de todo pensamento egoísta, de orgulho, de inveja, de ciúmes, nos inspire indulgência e benevolência para com os nossos semelhantes, presentes ou ausentes, amigos ou inimigos. Fazei, enfim, que pelos sentimentos que nos animarem, possamos reconhecer a vossa salutar influência. Dai aos médiuns que encarregardes de nos transmitir os vossos ensinamentos a consciência da santidade do mandato que lhes é confiado e da gravidade do ato que vão praticar, a fim de que o façam com fervor e o recolhimento necessários. Se estiverem entre nós pessoas que foram atraídas por outros sentimentos que não o do bem, abri os seus olhos à luz, perdoai-as, como nós as perdoamos, se vierem com intenções malfazejas. Pedimos especialmente ao Espírito Jesus que possa ser o nosso guia espiritual nesse encontro da tarde e noite de hoje, para que possa nos assistir e velar por nós. E assim, nesse sentimento, que eu passo a palavra para o Matheus e agradeço essa importante presença que é falar desse tema tão caro que é a prece, num dia tão caro a todos os terráqueos, que é o Natal. Matheus. Boa tarde a todos, boa noite. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês a respeito e falar a respeito desse tema tão importante, tão interessante e que, quando bem compreendido, ele pode ser utilizado da melhor maneira possível. Entendermos de uma forma racional a respeito da prece vai fazer com que fujamos de imaginar um milagre, de imaginar alguma coisa fora das leis naturais que vem intervir por nós. O capítulo 27 e o capítulo 28 são dois instrumentos muito bons, riquíssimos de conteúdo, que podem nos auxiliar a compreender de modo eficaz como a prece funciona, qual o seu efeito, como que pode ser utilizada em favor do próximo e em favor de nós mesmos. Então, eu gostei da oportunidade de discutirmos e entendermos melhor a respeito da prece, porque é um tema que, para mim, é muito interessante. Obrigado, Beto, obrigado, Laura, e a todos que nos acompanham. Pessoal, nós resolvemos fazer então esse vídeo, esse encontro, para a gente falar um pouquinho da prece. Qual a importância da prece
no nosso dia a dia. É, o que seria a prece para cada um de nós? É um ato simbólico apenas, ritualístico, cheio de superstições, cheio como diz o próprio Jesus, né? Somente da boca para fora, né? Ou seja, nós temos que interiorizar aquilo que nós estamos realmente falando. E o que é esse interiorizar? É o pensamento, é o sentimento que nós vamos colocar no momento em que nós estamos dirigindo uma prece para o Criador, para Deus, né? Se vocês me permitem, eu quero fazer uma leitura rápida aqui. Na Revista Espírita de 1866, especificamente no mês de janeiro, quando vai tratar de um comentário sobre a prece do ponto de vista do Espiritismo, aí Kardec vai dizer assim, ó, a questão da prece já foi discutida bastante, de modo que é inútil repetir aqui o que se sabe a respeito. Se o Espiritismo proclama a sua utilidade, não é por espírito de sistema, mas porque a observação permitiu constatar a sua eficácia e o modo de ação. Agora, aqui é a parte mais importante que eu quero colocar aqui, ó. Desde que pelas leis fluídicas do pensamento, igualmente compreendemos o poder da prece, que é, ela também, um pensamento dirigido para um fim determinado. Bom, se o pensamento, ele é fonte criadora, e quando nós pensamos, nós emanamos o nosso sentimento para o universo, imagine num momento como no dia de hoje, Natal, quando reúne-se em família, quando reúne-se em grupos, e nós conseguimos efetivamente, em pensamentos nobres, verdadeiros, emitir esse sentimento de gratidão a Deus, né? E lembrando daqueles que talvez não tenham a mesma oportunidade que nós temos de uma mesa farta, de estar reunido em famílias, e realmente conduzidos por esse sentimento de piedade, a gente elevando o pensamento a Deus, o quanto várias pessoas nesse dia de hoje, no mundo, encarnados e desencarnados, com esse sentimento, não cria uma atmosfera fluídica em torno desse planeta muito salutar. Então, então nós precisamos aproveitar esse dia de hoje, dia 25 de dezembro, e pensar assim, eu tenho a minha parte nessa tarefa. Qual tarefa? A tarefa de realmente dirigir os meus pensamentos para Deus de forma bem compreendida. Nada de rituais, nada místico, nada supersticioso. Como diz Kardec, entendendo que existem leis fluídicas. Então, se o meu pensamento sincero cria ondas de vibrações salutar, então vamos aproveitar esse momento da prece para que a gente consiga fazer isso. Kardec vai nos dizer, né, no Evangelho segundo o Espiritismo, na verdade, os Espíritos vão dizer que para a prece não existe local, não existe momento, porque é pensamento. Então, só que reunidos em grupo, né, pessoal, é claro que o nosso poder de emanação para o nosso planeta, para o universo, é muito maior. Beto, fique à vontade, a palavra é sua, meu querido. Vamos aqui agora falar um pouquinho do Livro dos Espíritos, mas buscando esse momento grave que nós passamos aqui no planeta Terra, que é a questão da pandemia. O que é que eu posso fazer? Poxa, não tem vacina, não tem... Tá uma situação desconfortável para todos. A gente está tendo que ficar confinado em casa. O que eu posso fazer como ser humano? Então, hoje o dia me faz refletir na questão 662, item 4, da prece, livro 3º, capítulo 2, lei de adoração, livro dos Espíritos. Então, Kardec perguntou, pode-se orar utilmente pelos outros? Quantos desencarnados, por conta dessa pandemia, quanto ainda vão desencarnar,
quantos estão desencarnando e quantos estão, nesse momento, numa situação de preocupação com vida e morte. Nem todos são espíritas, nem todos detêm o conhecimento espírita e nem todos podem dizer, não, eu não me preocupo com a morte, sabendo e conhecendo verdadeiramente o futuro e o que nos aguarda. Então, isso que o Lauro fala, do fluido, da transmissão de pensamento, me faz refletir nessa resposta. Perguntou Kardec, pode-se orar utilmente pelos outros? E a resposta, o espírito daquele que ora está agindo pela vontade de fazer o bem, pela prece, atrai ele os bons espíritos que associam ao seu desejo de fazer o bem. E aí tem uma nota. Kardec vai dizer, possuímos em nós mesmos, pelo pensamento e a vontade, um poder de ação, pelo pensamento e a vontade, que se estende muito além dos limites da esfera corpórea. A prece por outros é um ato dessa vontade. De tantos atos que podemos fazer através da nossa vontade, a prece é um deles. Se for ardente e sincera, pode chamar os bons espíritos em auxílio daqueles por quem pedimos, a fim de lhes sugerirem bons pensamentos, lhes darem a força necessária para o corpo e para a alma. Mas ainda, nesse caso, a prece do coração é tudo e a dos lábios não é nada, como foi bem dito aqui. E aí eu devolvo para vocês, Matheus, se quiser comentar. O que percebemos no capítulo 27 é que a prece, ela vem muito da vontade. Obviamente, os próprios espíritos deixam claro que existem leis imutáveis de Deus. Essas nós não conseguimos alterar. Entretanto, o que estiver ao nosso alcance, nós podemos sim, com sabedoria, com discernimento, fazer uma prece ali para que consigamos encontrar uma solução, uma orientação. No oitavo item do capítulo 27, a respeito, dentro do item eficácia da prece, os espíritos utilizam como exemplo um homem que está perdido no meio do deserto. Se ele se deixar cair e ele estiver ali naquele momento de aflição e não fizer nada, ele pode fazer 10 mil preces ali que não irá resolver. Entretanto, se ele fizer uma prece, se ele acalmar seus ânimos, seus sentimentos ali aflitivos, aquelas emoções ainda muito fortes, se ele ficar paralisado, de nada vai resolver. Agora, ele silencia sua mente, faz uma prece, e ele sim pode encontrar o impulso de se levantar, de tomar o melhor caminho que está, que os bons espíritos podem auxiliá-lo. Mas no próprio capítulo deixa claro, a pessoa tem que estar com o coração aberto e realmente com a vontade de se realizar aquilo que ela pede nas preces. Então, eles deixam bem claro, não adianta nada. Se você fizer uma prece, mas estiver com sentimentos negativos, não conseguindo perdoar o seu semelhante, alguma pessoa que ofendeu, a chance de ocorrer alguma mudança é mínima, principalmente porque o que move a prece é o sentimento de caridade, é o amor. E amor e ódio não conseguem conviver ali, lado a lado. É necessário que a pessoa trabalhe a fé, mas uma fé racional. Necessária aquela a pessoa raciocinar, focar no que quer, saber se é realmente isso que vai fazer bem a ela ou aos seus semelhantes, para que ela faça uma prece e certamente, se for bem feito, com sentimento ali, os bons espíritos auxiliarão essa pessoa a encontrar o que deseja. Claro, sem infringir nenhuma lei natural, porque aí isso seria ultrapassar as leis de Deus, e essas são imutáveis, e essas nós não conseguimos alterar.
Muito bom, muito bom. Eu acredito que assim, o que nós resolvemos trazer aqui realmente era só para um despertar de ideias para que a gente veja a prece de um ponto de vista científico, filosófico mesmo, levar a prece, né, com discernimento, como foi dito por todos aqui. Eu gostaria, então, de desde já fazer o meu agradecimento, desejando a todos um excelente Natal, que esse dia possa ter sido abençoado e continuar sendo abençoado pelos bons espíritos, nesse sentimento de prece contínua que devemos alimentar dentro de nós. Eu passo a palavra novamente para o Matheus, para que ele possa fazer aí o seu agradecimento, e em seguida, Matheus, já para o Beto, que aí o Beto vai fazer novamente a prece de encerramento e também a despedida do nosso encontro do dia de hoje. A todos, muito obrigado. Então, eu só tenho a agradecer... Matheus, só um minutinho. O Laurim, Matheus, queria colocar para vocês, assim, antes da gente encerrar, apenas aquela segunda questão aí, também para a reflexão de vocês, e o Laurim até, se quiser voltar a falar, que é a questão 665, né? Que pensar daqueles que rejeitam a prece pelos mortos porque não está lá num determinado formulário. E aquela outra do Livro dos Espíritos, né? Kardec pergunta, é inútil orar pelos mortos, pelos espíritos sofredores, né? E ali eles vão falar da utilidade da prece, não é verdade? Então, assim, eu faço coro com o que o Lauro mencionou agora há pouco e com o Matheus também, para que todos possam depois, com calma, meditar nessas duas questões, nas três, obviamente, ou na lei de adoração, que está no Livro dos Espíritos. Tem todo um capítulo no Evangelho segundo o Espiritismo, como é uma oportunidade em que todos aí estão com seus pensamentos elevados a Deus e a Jesus pelo dia de Natal, que possam meditar também profundamente acerca destes dois aspectos. Era isso, não sei se o Lauro quer fazer algum acrescentar. Desculpa, Matheus, devolvo para você. Gostaria de encerrar, só estamos no dia 25 de dezembro, uma data onde as pessoas estão mais caridosas, com pensamentos voltados para esse sentimento natalino. E conforme é dito no livro do Evangelho segundo o Espiritismo, é o momento propício para quando orarmos, pedirmos por aqueles que estão sofrendo, seja pela fome, seja por essa doença que nos pegou de surpresa nesse ano, porque, como os Espíritos disseram, quando a prece de duas ou três pessoas estão voltadas para o mesmo objetivo, a sua eficácia ela é muito maior, porque é uma conjunção, é uma soma de objetivo, é uma soma de desejo ali em favor do próximo. E que nesse momento nós pensemos que nesse ano não foi um ano perdido, foi um ano de aprendizado, foi um ano de reflexões, de nos voltarmos para o nosso interior. E que sempre que vier uma aflição, uma angústia, que novamente, conforme foi falado hoje, que levemos os nossos pensamentos aos bons espíritos, pedindo orientação, pedindo um conselho, antes de qualquer decisão impensada, que respiremos, que foquemos no que nós estamos querendo de melhor para nós, para os nossos familiares, porque certamente coisas boas virão. Eu desejo a todos um Natal de muita paz, de muitas reflexões e que ano que vem possamos estar novamente reunidos para mais estudos e para mais esclarecimentos. Eu passo a palavra ao Beto. É muito importante a gente buscar sempre a reflexão e esse é o propósito desse encontro breve de hoje, dessa prosa espírita aqui. A gente precisa agradecer aos presentes que ganhamos nesse ano. A gente sabe reclamar demais,
mas muita coisa nos foi agraciada. A gente está experimentando ferramentas novas, encontros com pessoas, por exemplo, um presente que nós ganhamos é a presença do Matheus aqui conosco, de Belo Horizonte, e fazendo essa live aqui, assim como foi o Henri agora há pouco, lá da Paraíba, de João Pessoa, como outros, de outras localidades, por esse sistema aqui, que foi um presente, mostrando para nós que nós temos, de fato, outros meios, outras modalidades de nos reunirmos em torno do Evangelho. Quando nos disseram que dois ou mais estivessem reunidos, nunca disseram que essa assembleia precisa estar adstrita a um templo, a um lugar entre quatro paredes. E, pelo contrário, hoje nós estamos aqui provando que os três estão distantes geograficamente, à distância, porém, nós estamos relativizando o tempo, relativizando a distância, nos colocando num só coração e num só sentimento. Esse talvez seja um dos maiores presentes que tivemos nesse ano, né? Então, é preciso refletir sobre isso. A gente não pode só refletir no âmbito ou no ângulo do ponto de vista da desgraça. É preciso a gente subir aquela montanha que o Kardec fala no Evangelho, se colocar no topo dela e buscar olhar um pouco mais longe. Se você está numa estrada dirigindo e você está à noite no seu carro, a sua visão certamente ela só vai alcançar até onde o seu farol iluminar. Mas é muito possível você parar, desligar o seu carro e observar, interagir com a luz da lua, com a luz natural, e você certamente consegue enxergar numa distância muito, muito, muito maior. Então, é sempre a questão do ponto de vista. Para mim, é uma honra muito grande ter tido essa oportunidade nesse ano que está se findando. Nós ainda teremos mais um encontro. E talvez a gente não consiga aí fazer um encontro pessoal, como estamos fazendo agora. Nós tentaremos trazer uma retrospectiva. Quero agradecer a todos que vêm aqui no chat, que comentam, que se inscreveram no canal, que são apoiadores. E para o universo, para todos e para todas, nós vamos, então, se a voz assim o deixar, encerrar com a prece, que é o item 7 de O Evangelho Segundo o Espiritismo, que são as duas preces, uma para começo de reunião e outra para fim de reunião, tá? O Evangelho Segundo o Espiritismo, Allan Kardec, capítulo 28, coletânea de preces espíritas. Pedindo a Deus e a Jesus para abençoar as nossas cordas vocais, vamos para a prece. Agradecemos aos bons espíritos que vieram se comunicar conosco. Pedimos que nos ajudem a pôr em prática essas instruções que nos deram, que façam que cada um de nós, ao sair daqui, esteja fortificado na prática do bem e do amor do próximo. Desejamos igualmente que essas lições sejam proveitosas para os espíritos sofredores, ignorantes ou viciosos, que puderem assistir a esta reunião, para os quais suplicamos a misericórdia de Deus. E assim que a gente termina, encontro vocês no próximo vídeo. Até lá!